Compre nas lojas ou site. Ofertas válidas até domingo. Energia é o que move o mundo. A atual fronteira energética está aqui. Norte, Noroeste e Lagos Fluminense, Rio de Janeiro. Aguardem o nosso novo projeto editorial em versões impressa e online. Participem. Folha da Manhã. A diferença está na qualidade. Começa agora o Folha no Ar, primeira edição. Sexta-feira, 18 de novembro de 2022. Começa agora pela Folha FM 98,3, emissora do grupo Folha da Manhã de Comunicação. Mais um Folha no Ar, com tudo o que você precisa saber, né, para começar esse novo dia bem informado. Sejam todos bem-vindos, estamos ao vivo no Face, no YouTube, no Instagram. Esse programa daqui a pouco vira podcast também para você ouvir aí na melhor hora do dia, e logo mais às 17 horas, reprise na Plena TV, também emissora do grupo Folha da Manhã de Comunicação. Olha, a previsão do tempo para esta sexta-feira, aliás, sexta, sábado e domingo, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, é de tempo bom, vai dar uma firmada aí, ensolarado, né? Temperatura não sobe tanto, nem hoje, nem durante o fim de semana, mas não há previsão, pelo menos até, né, a próxima segunda-feira, de chuva. Hoje a mínima é de 18, a máxima é de 27, e essa temperatura deve variar muito pouco durante o fim de semana, com sol, né, faz 22 graus agora em Campos. No programa de hoje, dia 18 de novembro, na reta final para início da Copa do Mundo FIFA do Catar, vamos fazer aqui um painel esportivo sobre a Copa do Mundo. Para isso temos a presença do Aloysio Abreu Barbosa e do nosso querido Matheus Berriel, que é editor de esporte, do Caderno de Esportes e Cultura também, do jornal Folha da Manhã, está conosco aqui nesta manhã para a gente comentar, para a gente falar sobre a Copa do Mundo, para a gente falar sobre o Brasil, os convocados da seleção brasileira, a gente fala sobre os favoritos e também, né, grupo a grupo, para você entender um pouco da situação de quem está. Rapaz, fiquei triste com o corte de Mané ontem, rapaz. Sadio Mané, o senegalês, fiquei triste, né? Menos um super craque aí na Copa do Mundo. Vamos saber desses detalhes todos e da cobertura que o grupo Folha da Manhã de Comunicação, que a Folha da Manhã irá fazer nesta Copa do Mundo de 2022, cheia de peculiaridades, fora do período normal de Copa, essa coisa toda. Vamos comentar isso tudo e você vai interagindo com a gente ali no Face, vai participando ali, dando a sua opinião também. Quem você acha que vai ser o favorito aí? Será que chegou a vez da Argentina, de Portugal? Pode ser as últimas Copas aí, ou a última Copa do Messi, do Cristiano Ronaldo, do próprio Neymar também, quem sabe? Vamos falar sobre tudo isso e a gente, né, pede só um instante aí a você que está ligado, ao Aloysio e também ao nosso querido Matheus, para a gente trazer aqui as manchetes de hoje do portal folha1.com.br, no oferecimento de Proteus, serviços de saúde e medicina ocupacional, qualidade certificada ISO 9001-2015, Unimed Campos, cuidar de você, esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar e Plínio Bacelar Vacina, com apoio de Green Energia Solar. Nas manchetes de hoje do portal, então, vamos lá. Mega operação é deflagrada em Campos para coibir tráfico de drogas. Operação Terminus, realizada nesta quinta-feira,
mobilizou a Polícia Civil, Polícia Militar e Polícia Rodoviária Federal. Morre o fundador da FL Contabilidade, Francimar Paes Rangel. O corpo de Francimar foi sepultado no cemitério Campo da Paz. Nossos sentimentos aí aos familiares, aos amigos, aos seus companheiros de trabalho lá da AFL Contabilidade. Rio Muriaé volta para a calha em Itaperuna e limpeza segue nas ruas. Morre no Hospital Ferreira Machado, jovem baleado em tragédia na Pelinca. Vítima foi atingida durante a festa da vitória do Flamengo em outubro. Podemos falar sobre isso também com a seleção brasileira. Campos, essas comemorações na cidade, né? Enfim. Ou a gente espera a comemoração, né? Evidente. Campos recebe 45,3 milhões de reais em participação especial. Olha, o repasse é referente à produção do terceiro trimestre, com queda em relação ao depósito anterior. Saúde desmente fake news e esclarece sobre vacinação em domicílio para crianças. A atividade foi interrompida nesta quinta, após notícias falsas sobre furto de crianças. É um absurdo. Delegado Gustavo Rodrigues assume como novo diretor do 6º DPA. Ainda, polícia investiga a corrupção envolvendo a Fundação Getúlio Vargas. No portal folha1.com.br, campistas com mais opções de horários de ônibus para a Lagoa de Cima. Delegada Madeleine assume aí a titularidade da DEAN em Campos. E ainda, Campos suspende vacinação da Covid para pessoas acima de 12 anos. Medida deve durar até a Secretaria de Estado de Saúde, né, possa liberar aí a nova remessa. Essas são as manchetes que você encontra lá no portal folha1.com.br. E claro, evidente, encontra também, né, todo o conteúdo do jornal Folha da Manhã e do portal gratuito. Bom, para começar esse programa de hoje, esse bate-bola aí com os craques aqui da Folha para a Copa do Mundo 2022, Aloísio Abreu Barbosa, devidamente trajado com o manto rosa e o negro, né, para o orgulho aí de alegria de muitos torcedores em Campos, e é para dar sorte aí à seleção, Aloísio. Muito bom dia, seja bem-vindo, meu caro Luiz Abreu Barbosa. Bom dia. Acho que está com o microfone aberto aí, Bilá. Desculpa, que tinha uns cachorros aqui do vizinho latindo. Aí para não parecer aí no fundo, para você falando, eu desliguei. Bom dia, Cláudio Nogueira, bom dia, Beto, bom dia, Matheus, Berriel. Conversar um pouco sobre futebol, sobre o trabalho que a gente vai fazer nessa Copa. Bom dia, sobretudo você, ouvinte, pelo streaming, telespectador do Folha no Ar. Eu pareço estar de volta, meu tempo, depois da eleição, né, para dar uma descansada entre eleição e Copa. Peço desculpas pela voz um pouco fanha, mas voltei um pouco gripado. Por isso a gente não está fazendo esse programa no estúdio, que eu achei melhor para prevenir, né? E vamos ver o que esperar dessa Copa do Mundo. Eu acho que Matheus tem feito esporte mais regularmente do que eu. Mas eu cubro o Copa do Mundo, o primeiro que eu cubri profissionalmente foi em 1990. Então, isso já tem algum tempo, né? Então, de lá para cá, 32 anos e quantas Copas? Perdão, desculpe. Essa vai ser a 94, 98, 2002, 2006, 2010, 14, 18, 22, a nona Copa do Mundo. E é um exercício que eu fiz desde muito novo, eu tinha 18 anos na primeira vez que trabalhei em Copa, e é um exercício assim, que muito didático na formação de qualquer profissional,
eu acho de qualquer ser humano também. Que você passa a ver uma coisa. Ninguém chegou ao futebol. Todo mundo que chegou ao futebol foi por paixão. Estou com a camisa do meu time em Campos, do time do meu pai, que é o Rio Branco. A pessoa chega ao futebol pela paixão. Nenhum profissional de futebol chegou ao futebol porque é frio o futebol. Ele chegou ao futebol por uma paixão. Essa paixão geralmente se dá por um clube, né? Mas a cobertura de Copa do Mundo, eu sou muito grato a isso, ela te condiciona a observar a disputa sem paixão. Observar a disputa com frieza para poder narrar aquilo da melhor maneira ao ouvinte, ao telespectador, ao leitor, né? E isso, levado para outros campos, acho que foi o que norteou a gente também aqui, Nogueira, fazendo analogia com o trabalho feito na Copa do Mundo. Feito na eleição presidencial. Onde, com base na leitura racional e objetiva das pesquisas, propiciou ao trabalho, tanto feito na Folha da Manhã, quanto feito na Folha FM, quanto feito no Grupo Folha, a gente projetar com êxito o resultado do primeiro e do segundo turno presidencial. Não com bola de cristal, que ninguém tem. E nem antecipar resultado, né? Porque não é essa questão da pesquisa, mas projetar com muita proximidade do resultado das urnas, o que se revelou no primeiro e segundo turno. Não por torcer por Lula, por torcer contra Bolsonaro, mas porque a gente estava vendo que numa eleição de rejeições, venceria o menos rejeitado, e se alguém foi Bolsonaro, né? E Lula liderava as pesquisas desde o início do ano, né? Aliás, ele liderava as pesquisas desde 2018, antes, mesmo depois de preso. Então, esse tipo de análise desapaixonada, logicamente, todo mundo aqui vai torcer pelo Brasil, né? Mas não vai ser isso que vai nortear o nosso trabalho na cobertura da Copa do Mundo. Sim, é claro que a torcida e a paixão pelo Brasil ficam à parte aí quando se faz uma análise, por exemplo, né, de uma Inglaterra jogando futebol, que é uma das grandes favoritas também, que nós vamos falar sobre isso. Meu caro Matheus Berriel, como a Luísa bem disse, você está bem antenado nisso aí. Tem a Série B2 também, que a gente vai dar uma beliscada nela aí, porque tem um jogo importante. O Goitacás traz a decisão para dentro de casa, perdeu de 2-0 o primeiro jogo para o Barra da Tijuca, mas traz a decisão para dentro de casa. E para... Luísa, você que está com a camisa do Rósio Negro aí, acho que uma das mais bonitas do Rósio Negro, né? Acho que essa é a número 1, né? A torcida apaixonada do Goitacás, também supersticiosa, tem aquela parte da superstição, né? Do primeiro jogo, o Matheus estava lembrando, ó, perdeu de 2-0, mas ganhou de 4-0 aqui no 4-1 no Arizão. Então, né, chegou aonde chegou. Berriel, bom dia, seja bem-vindo, é sempre um prazer renovado aqui poder contar com sua presença nessa bancada. Bom dia, Nogueira. Bom dia, Luiz, Beto. Bom dia, ouvinte da Folha FM. Primeiro, agradecer pelo convite, que é um tempo que eu não participava aqui com vocês. Está de volta para a gente falar um pouquinho de futebol, de Copa do Mundo. Tem a situação que você citou do Goitacás também, finalista da Série B2. Principal objetivo já cumprido, conseguiu acesso para a terceira divisão, mas vale um título, vale um troféu. E para a história do clube é bacana ter essa conquista. Você citou aí a semifinal, né? O Goitacás perdeu fora de casa para o Belford Roxo. Conseguiu reverter em casa com 4-1 e agora tem a mesma missão diante do Barra da Tijuca. Perdeu de 2-0 fora e trouxe a decisão para Campos. Jogo sábado, 15:00 da tarde. A gente vai estar cobrindo lá também pela Folha da Manhã. Amanhã sai uma matéria chamando para o jogo. E uma página, claro, sobre a Copa do Mundo que se aproxima e é o que a gente vai falar mais no programa de agora. Bom, vamos começar a rolar essa bola então. Começar falando de seleção brasileira. Meu caro Aloysio, o que você achou
da convocação do Tite. O que você acha do próprio Tite também, de toda essa estrutura que a CBF montou para disputar, né, esse título, que para a gente pode significar o Hexa, o sexto título mundial de futebol masculino. O que você achou dessa convocação? Na sua opinião, faltou gente? Na sua opinião, estamos com um time completo, com o que nós temos de maior potencial? Como é que você vê essa situação? Eu acho que o único ponto questionável da convocação é Daniel Alves. Não pela qualidade técnica, que é inquestionável, mas pela idade e pela fase. Não está muito bem no México, né? Teve no São Paulo, também não foi muito bem. Desde que ele é a idade é natural, né? Chega para todos. Teve uma fase esfuziante no Barcelona, onde era o melhor na posição do mundo, né? Mas ele... Agora, é um jogador que eu entendo que Tite levou, é um jogador de grupo, jogador de segurança, né? Agora, acho que fora da... Perdão, se vamos desculpar, mas eu tô ainda com um resto de gripe. Minha voz vai ficar falhando durante o programa. Peço desculpas a vocês e aos ouvintes, sobretudo, telespectadores. Mas eu acho que a exceção de Daniel Alves são os melhores ali. Você pode questionar um ou outro jogador, como sempre acontece, mas são os melhores ali. Eu acho que o que me preocupa, talvez, acho que a peculiaridade dessa seleção é a profusão de atacantes, são 8 atacantes de origem, né? E poucos meios de criação. Talvez meio de criação de função se tenha Paquetá. Eu não vejo outro meio de criação. Eu não vejo a seleção de Paquetá. Aquela função que a gente teve muito no futebol, que é o jogador de criação. Vou lembrar o maior de todos, vou lembrar de Didi, campista, gênio da Fonseca. Função que hoje eu acho que quem desempenha muito bem no futebol mundial é o croata Luka Modric. Eu acho que tirando o Paquetá, eu não vejo mais ninguém nessa função. Isso me preocupa um pouco. Porque você pode ter na frente Romário e Cristiano Ronaldo no auge. Se a bola não chegar, não adianta, né? Então, mas aí não é um problema de Tite, é um problema da formação do futebol brasileiro, que vem se arrastando há algum tempo. Matheus não, Nogueira, mas eu e você somos de um tempo em que a gente olhava para cada time principal brasileiro, você tinha um jogador da solução. Seu Fluminense tinha Delei cabeça. O meu Flamengo tinha Adílio. O Corinthians tinha Zenon. O Vasco tinha Giovani. Para onde você olhava, você tinha um jogador nessa função. E infelizmente é um problema da nossa base. Esses jogadores não são mais produzidos com a profusão que já foram, né? Então, o problema não é de Tite, é o problema de todos os técnicos brasileiros desde a formação. Essa é a minha visão da lista. Mas, sim, Tite chamou o que a gente tem de melhor. Eu vou te dizer, eu concordo, sim, com o que você falou sobre essa coisa da convocação, porque, se bem que a gente questionava muito diferente, né? Mas estava um pouco mais novo. Foi a convocação do Dunga, né? Aquele cabeça de área ainda bruto, aquela coisa mais sem criatividade, que na verdade ali foi o conjunto todo também, né? Os craques que tinha na seleção, como tem que ser, né? O futebol é no conjunto, não adianta individualizar, e é uma das minhas preocupações com relação a essa questão dessas estrelas aí. Nós temos esse ano
o fato de nessa Copa, do fato da internet, os caras estão muito mais populares do que antes, então, mas por outro lado, você acerta também quando fala na experiência do Daniel Alves. Eu só não entendi aquele carrinho que ele deu no acho que foi no Pedro. Foi no Pedro, que até eu estava acompanhando mais detalhadamente, foi desnecessário, né? E Tite não usa caneleira nos jogadores da seleção brasileira. É um negócio interessante. E, aliás, sim, pois não. Eu falei aqui desses jogadores e cometi uma tremenda injustiça do futebol gaúcho, de onde Tite vem. Eu não citei uma orca dos anos 80 na função. Que é um rapaz chamado Paulo Roberto Falcão, né? Que brilhou na seleção de 82, e Mário Sérgio no Grêmio. Né? Então, pra onde você olhava, você tinha um jogador dessa função. Não querendo defender, não. E outra coisa, Daniel Alves pode ser adaptado nessa função, até pela carência de jogadores que a gente tem. Mais como um meia. Puxar ele. Não, e não querendo defender nenhum esquecimento seu, nada disso. Até porque é muito fácil você esquecer dos nomes, como você disse, em profusão naquela época. Hoje não, hoje é mais, né, é mais pobre esse setor no Brasil. Talvez, eu não sei se pode ser pela questão de... E o Matheus pode trazer isso para a gente, pelo futebol europeu, né, ter características diferentes do futebol brasileiro. Matheus, e você? Como é que analisa essa seleção? Estamos prontos para disputar o Hexa? Miguel, eu concordo com a Luiz. Eu acho que assim, foi uma convocação principalmente muito coerente de Tite. Ele levou quem levou durante o ciclo, fez muitos testes. A ausência mais notada, mais comentada, foi o Gabriel Barbosa do Flamengo, que eu concordo com o Tite, não mereceu ir pelo ano acho que não mereceu. O grande debate seria pelo ciclo, da última Copa até essa Copa, tudo que ele fez. Questão de merecimento, foi uma convocação que subiu de 23 para 26 jogadores, então caberia ali um espaço para ele. Mas opção de Tite, levou os jogadores de confiança dele, também não questiono, acho que tem todo esse direito. Mas a grande ausência notada foi do Gabriel Barbosa. No restante, a grande presença muito notada também, como a Luiz citou, foi o Daniel Alves, que é um jogador de 39 anos, principalmente se entrar em campo. Vai ficar marcado já para a história como o jogador mais velho a atuar pela seleção brasileira na Copa do Mundo. E, salvo engano, era Djalma Dias com 37 alguma coisa. E o Daniel Alves, se entrar em campo, vai entrar com 39. Mas levou pela experiência. Eu acho que levou mais pelo vestiário do que pelo campo. Não vai ser o titular da posição deve ser o Danilo. Provavelmente será o Danilo. Mas é um jogador que, se precisar de uma experiência, de uma cadência ali durante alguma partida complicada, pode entrar. Eu não levaria, particularmente eu não levaria, porque desde que voltou para o São Paulo, não vejo Daniel Alves jogando bola para a Copa do Mundo. Voltou da Europa, ainda jogava em alto nível, mas pós-São Paulo não joga um futebol nível Copa do Mundo há muito tempo. Mas é um jogador que trabalha com Tite há muito tempo, vai para a sua quarta Copa do Mundo, perdeu uma Copa por lesão, na última ele seria convocado, se lesionou às vésperas da Copa. Agora ele tem essa convocação e eu acho que pela carreira dele não dá para não dizer que não foi merecido. Então no restante estão lá os melhores, não tem muito o que dizer. Como o Luiz citou, falou até hoje, são 9 atacantes, tem um Neymar que pode jogar de meia, mas de origem por ser atacante, e é o que destoa assim, do restante da convocação. Faltam meias, mas é geracional, eu não diria não só do Brasil, é do mundo. São poucos jogadores dessa posição que estão formados em alto estilo. A gente pegou uma geração recente que ainda tinha o Xavi e o Iniesta no Barcelona, você tinha o Schweinsteiger na Alemanha, Xabi Alonso na Espanha e o Modric, como você citou, que teve seu auge da carreira na última Copa do Mundo, não à toa foi o melhor do mundo na temporada. Mas, no momento, o único que eu vejo assim, nesse nível, além do mundo, seja o Toni Kroos, do Real Madrid lá. Agora, fora isso, no mundo são poucos jogadores. Então é uma Copa que vai faltar esse cara pensante ali no meio campo, mas tem os jogadores de explosão no ataque, os decisivos. Você tem o Harry Kane, você tem o próprio Neymar, se espera muito dele, última Copa de Messi, última Copa de Cristiano Ronaldo, então deve ser uma Copa marcada mais pela individualidade, um cara decisivo. Mas em relação ao Brasil, achei muito coerente a convocação do Tite.
Sobre a convocação do Tite, rapidamente aqui, só para quem nos acompanha aí, os goleiros são o Alisson, o do Liverpool, Anderson e o Everton, do Palmeiras. Só alguns aqui, eu falo o nome só para adiantar aqui. Laterais, Alexandro, Alex Telles, Dani Alves e Danilo. Os zagueiros, Bremer, Éder Militão, Marquinhos, do Paris Saint-Germain, e Thiago Silva, do Chelsea. Os meias, Bruno Guimarães, Casimiro, Everton Ribeiro. Quem sabe o Everton Ribeiro não pode fazer essa função também aí, de criação. Veja bem, eu não citei Zil, eu citei Adílio. Eu citei Sócrates, eu citei Zenon. Sim. Uma coisa é meia de criação, outra coisa é meia de ligação. É diferente. Sim. O Ribeiro é um meia de ligação, excepcional jogador. Joga até com ponta, às vezes. Mas sim, é meia de ligação. Não é meia de criação. Ele não. Talvez ele não consiga fazer essa função de meia de criação, né? Ele joga um pouco mais à frente, né? Mais à frente, E o Everton é um jogador que, entre aspas, se convocou, porque ele não fazia uma boa temporada até metade do ano, mas foi o principal jogador do Flamengo na reta final da Copa do Brasil e da Libertadores. Apesar do Gabigol ter sido decisivo, mais uma vez, se você for ver quem coloca a bola pro gol do título da Libertadores, o Everton Ribeiro. Então, se convocou, vestiu a camisa e foi. Arrascaeta é uruguaio, não deu para levar. Aliás, grande expectativa sobre ele. Aí, fechando a convocação aqui dos meias, Fabinho do Liverpool, Fred do Manchester United, Lucas Paquetá. Olha, sinceramente, aqui do West Ham United, da Inglaterra também. Cara, eu vou falar, eu aposto muito nesse Lucas Paquetá. Muito jovem, mas eu, assim, de forma muito particular, tem dois jogadores que eu acho que vão brilhar aí na seleção brasileira. Pode até assim, não vai me surpreender. É o Vini Júnior. Esse menino tá comendo a bola. Mas falando em meia, é o Lucas Paquetá. Lucas Paquetá, para mim, tem aí possibilidade de ser uma estrela do Brasil nessa Copa. Não sei da Copa, mas do Brasil, seguramente, esse menino, se jogar, for titular. Aí vem os atacantes que o Aloysio falou, que são muitos, nove, né? Anthony, do Manchester United, Gabriel Jesus. Não vejo muita força aí desse Gabriel Jesus, não, mas também não acho que o Gabigol teria lugar nessa seleção, não pelo Gabigol, mas pela fase dele agora, atual, né? Só isso. Mas, sem dúvida nenhuma, talvez se fosse ano passado, ano retrasado, né? 2020. 2019, seguramente seria convocado. E, né? O Gabigol, Nogueira, pergunta cortar rapidinho. Ele não está na Copa, mas tem muito dele na convocação do Pedro, porque ele mudou o estilo de jogo dele para o Pedro também virar o jogador que foi durante a temporada. Tem esse? 2019 teria seguramente outro flamenguista nesse ataque, Bruno Henrique. Sim. Bruno Henrique. Agora, talvez, para fechar aqui, Gabriel Martinelli, do Arsenal, Neymar Júnior, do PSG, Pedro, do Flamengo, Rafinha, do Barcelona, Richarlison, do Tottenham, Rodrigo, do Real Madrid, Vinícius Júnior, do Real Madrid. Gerson não teria lugar nessa seleção, não? Que, inclusive... Oi? Eu ia falar isso, é um nome que, se tivesse no Flamengo... Mas não está bem na França, né? A visibilidade dele caiu muito depois que ele saiu do Flamengo. O futebol também, né, notadamente. Tanto que ele está para voltar ao Brasil. Ele é cotado a ser contratado pelo Flamengo para a próxima temporada. Gerson, na verdade, a gente tem que lembrar que Gerson foi uma invenção do treinador... Jorge Jesus. Gerson, ele saiu do Fluminense, desde a base, ele era meio de ligação, ele era ponto de lança, era o 10. Gerson, quando foi atuar na Fiorentina, na Itália, ele foi
foi recuado um pouco, mas não emplacou. Jesus completou esse processo de formação dele. E Gerson deixou de ser aquele 10 vagalume para passar a ser o maestro do time, no meu ponto de vista, jogando mais importante daquele time de 2019. No meu ponto de vista. Se tivesse mantido no Flamengo, a exemplo de Everton Ribeiro, e pela carência de posição que a gente falou aqui anteriormente, acho que fatalmente estaria na seleção. Nem que fosse reserva de Paquetá. Só para lembrar, o jogador mais velho foi Djalma, sim, mas não Dias. Santos. Dias era zagueiro, pai do nosso grande timinho. Foi Djalma Santos, lateral direito, bicampeão em 58 e 62. Fiquei com essa dúvida na hora, foi bom confirmar. Dois craques. Mas o Djalma Santos. E batia, segundo meu pai, batia lateral como escanteio, pegava a bola e jogava no meio da área. Então, negro com o braço muito forte, né? Inovou nessa. Engraçado que 58 jogou de sorte campanha toda. Ele só jogou o último jogo quando final contra a Suécia. O titular da campanha toda foi de sorte de São Paulo. Sim. Tá no posto de campeão, tá Djalma Santos. E Nogueira, a gente falou muito de Flamengo, porque há alguns anos é o melhor time do Brasil junto ao Palmeiras, polarizaram as conquistas. E para finalizar, uma triste coincidência para o Gabigol, que ele foi decisivo em todos os campeonatos praticamente que o Flamengo conquistou, e do quarteto ofensivo ele é o único a não ser convocado. Everton Ribeiro e Pedro foram pelo Brasil e a Arrascaeta vai pelo Uruguai. Ele ficou de fora. Uma coincidência, né? Para ele deve ser muito pesada. Ele está com quantos anos? 26, se não me engano. 25, 26. Talvez dê ainda mais uma Copa para ele. Não? 30? Sei lá. Aqui, e o que, que vocês acham de Tite? Começando com você, Aloysio, por favor. É um líder, é um agregador, porque seleção brasileira vai ter agora até um episódio, você me fala, desculpa se eu falho aqui a memória, se vai ser no Netflix ou no Amazon, a camisa mais pesada do mundo, né? Uma série falando do peso da camisa da seleção brasileira. Como é que é, na visão de vocês, o comandante Tite, que vocês pensam sobre ele? Começando com você, Aloysio. Eu vou responder essa, mas depois eu vou começar a inverter a ordem. Tá. Para ficar, tá. Para ficar mais dinâmico. Eu acho que Tite, assim, inegavelmente, é um treinador competente, fez um belo trabalho no Corinthians. Né? É inegável, uma coisa, negar isso é negar a realidade. Agora, eu inclusive no Rio, eu cruzei por acaso ali na Praia do Diabo, no final do Arpoador ali, com o Paulo César Caju, e batemos um papo ali, por acaso, caminhando pela orla. E Paulo César Caju, que foi um craque, né? Jogou aquela seleção de 70, não precisa dizer mais nada. Se você tem vaga ali, qualquer craque de hoje em dia tem dificuldade para arrumar a vaga naquela seleção brasileira de 70. Ele jogou. E alguns jogos como titular. E Caju bate muito. E eu concordo em parte, acho que ele exagera um pouco na gauchização da seleção brasileira. Eu acho que ele tem certa razão. Porque se você, por exemplo, é tricolor, Nogueira, o Fluminense talvez seja o clube carioca que traz no estilo essa gauchização. É o timinho. Não estou reduzindo o Fluminense, não. Tem muito é o time que quer dizer que joga atrás, suportando a pressão do adversário e na base da raça. O Rio Branco, no futebol de campo, sempre foi isso. O time menor, pressionado, quando ataca o outro. É lógico que tanto no Rio Branco quanto no Fluminense, é digno de amplos elogios.
Até porque é a maneira que o que tem menos dinheiro, geralmente, o que tem menos craques, tem de vencer. Agora, não é assim que o futebol brasileiro se ganhou o peso que você referiu aí na camisa. Não foi assim. Foi de outra maneira. E eu acho que a gente vem... Filipão, Dunga, Tite... Tá bom de gaúcho na seleção brasileira. Tá bom de gaúcho. Vamos partir para uma outra coisa. Eu acho que o Brasil perdeu uma grande oportunidade entre sai da CBF, né, após Ricardo Teixeira, denúncias, enfim, não vou nem entrar nisso, porque não é o assunto aqui. Guardiola estava maduro quando saiu do Barcelona. Ele queria vir para o Brasil. E perguntado o que era o tica-taca do Barcelona de Xavi, Iniesta e Messi, ele falou, não é nada demais. É o que vocês brasileiros sempre fizeram, pararam de fazer e nós começamos a fazer. Eu acho que Guardiola, naquele momento, seria a fome com a vontade de comer, mas a CBF, conservadora, como sempre, não quis botar um treinador estrangeiro, veio Jorge Jesus depois e provou o erro tremendo que isso foi. Né? Mas acho Tite um treinador muito capacitado, sim. Eu só concordo com o Caju. Está de bom tamanho de técnico gaúcho, da escola gaúcha no futebol, lá no comando da seleção brasileira. E você falando do Fluminense, sobre essa questão de time, de fato, pelo esquema de jogar, né? E muda técnico, muda. Agora até o Diniz criou lá aquele toque de bola mais trabalhado, o que eu acho muito bacana. Mas é cada calafrio que você sente assistindo os jogos do Fluminense, que assim, quando eu joguei bola, eu tentei ser goleiro. A primeira orientação que o professor dá a você é, tanto o professor de goleiro quanto o técnico, nunca um goleiro sai a bola pelo meio de campo, nunca ali pela cabeça da área, nunca pela meia lua da grande área. Oi? Alguém chamou? Pode falar. Mas nunca o goleiro sai por ali, e o Fluminense só sai a bola por ali, é pela aquela área mais perigosa, né, para uma roubada de bola e fim de papo. Roubou a bola ali, então você sai pelas laterais, que você tem chance do zagueiro, cabeça de área, voltar. Você tem meio mundo, dá tempo de voltar se você perder uma bola na lateral. E o Fluminense joga assim, desse jeito que você falou. Não é invenção, claro, todo mundo sabe disso. O meu caro Matheus, sobre o técnico Tite e essa lembrança do Aloysio sobre essa coisa gaúcha, essa presença gaúcha sempre no comando da seleção brasileira. Pode ter dado certo num período, mas você também acredita nisso? Eu concordo com o Aloysio. Tite chegou lá pela competência dele, um momento excepcional no Corinthians da época, se firmou como uma referência de técnico brasileiro num momento de estrangeirismo no futebol. Veio Jorge Jesus, deu certo, veio Abel Ferreira, deu certo no Palmeiras, vieram outros. Santos teve técnico estrangeiro, o Inter teve poder, foi um momento muito forte, e ele firme na seleção brasileira, não abriu mão, já anunciou que vai deixar a seleção brasileira após a Copa. Então tem muita especulação sobre o próprio treinador, acho que até para quebrar isso, até o Fernando Diniz foi cotado, tem gente que ama, tem gente que odeia pelo estilo de jogo dele, também não vejo com cara de seleção brasileira, mas o Tite é muito pragmático, o Tite joga por resultado, o Tite joga com a planilha, joga com os números embaixo do braço. Tanto é que, por números, acho que poucas vezes na história, talvez uma vez, o Brasil tenha chegado tão preparado a uma Copa do Mundo. O Brasil tem um ciclo, uma eliminatória muito bem feita, finalista da Copa América, acabou perdendo a final para a Argentina, mas fez uma campanha razoável para boa. Os números jogam com o Tite. Perdeu poucas partidas nesse ciclo todo dele na seleção. Mas a seleção dele ficou marcada por uma seleção que não joga bonito. Pelo menos até a última Copa América. Com essa garotada, isso inclusive gerou um desinteresse da população pela seleção. Os números mostravam isso, pesquisas indicavam que caiu. Mas vai chegando a Copa do Mundo, é natural que o interesse aumente. E coincidentemente, da Copa América para cá, o Brasil fez jogos bons. Essa garotada, Vinícius, Antony,
Matheus Cunha, que acabou ficando fora da Copa, mas jogou alguns jogos nas eliminatórias, os garotos ajudaram a recuperar o interesse pela seleção brasileira. Porque o Brasil, a característica dele, como o Luiz falou, é o futebol moleque, é o drible, é partir para dentro, é ser ofensivo. Eu vou às vezes ao Maracanã, é uma característica que a torcida do Flamengo também tem. Se o Flamengo fica tocando bola lá atrás, é vai, irmão. Não gosta. A torcida gosta do time ofensivo. Já o Fluminense é mais reativo, como a Luiz citou. São características que cada clube tem que devem ser respeitadas. Então, eu acho que assim, Tite se encontrou agora nesse final da carreira dele. Sempre teve os números debaixo do braço, mas em estilo de jogo eu gosto mais da seleção atual. Tem tudo para fazer uma boa Copa e tomara que seja campeão para ele fechar esse ciclo dele com uma grande conquista que a gente não tem há 20 anos. Mas, assim, ele não é unânime pelo estilo de jogo. Perfeito. Bom, eu quero pedir a vocês, são 7h49, eu tenho que encerrar esse bloco, mas para fechar com seleção brasileira ainda, eu quero pedir a vocês a escalação que vocês têm em mente para ser titular da seleção brasileira. Mas antes, porém, vamos pensando aí. Deixa eu ir aqui rapidamente, não sei se vocês viram, tem alguns comentários aqui no Face. Vou rapidinho aqui ler alguns, agradecer a todos que participam. Maurício Batista, campeões, Brasil, Inglaterra, Argentina, os melhores, Neymar, Mbappé, Messi e Kane. Arlete Sendra, vocês jogam um bolão, Tite que se cuide. Um abraço, Arlete. Marcelo Sampaio, figuraça esse Marcelo, nosso querido Marcelo. Bom dia, queridos Cláudio Nogueira, Luiz Abreu Barbosa e Matheus Berriel. Bom dia, Marcelo. Tem um grande amigo, jornalista, que possui fontes confiáveis dentro da CBF e que já me falou que na a não convocação do Gabriel Barbosa, o Gabigol, tem como explicação, além de questões táticas e técnicas, o fato dele não se dar bem com o Neymar. Aquelas polêmicas, né? E segundo me disseram também, Tite é meio refém de Neymar. Está registrado aí o Marcelo Sampaio. E aí vem entrando comentários aqui. tem outro aqui, ó. Cadê? Aloysio voltou? Boa, JC Cordeiro. Olha lá. Se Daniel Alves pode ser convocado, o vovô garoto Nenê tinha que também estar lá. Aí também o Ricardo Antônio Machado. Aí nós vamos fazer uma seleção da veteranos da madrugada. Opa! Resolvido o problema. Chama Fred. Chama Fred do Fluminense. Você não viu? Não deu muito certo. Ele podia virar cone de novo lá na entrada. Bom, e esses são os comentários. Berriel, você arrisca aí, depois, Aloysio, se você quiser comentar sobre o que a gente leu aqui dos posts, fique à vontade, mas deixa eu perguntar ao Berriel primeiro. Qual seria a seleção titular? O que você tem acompanhado aí bem de perto essa questão? Quem são os jogadores preferidos do Tite? Né? E depois você pode dar, claro, a sua opinião. E quem seriam os jogadores seus preferidos? Sim, Nogueira, eu acho que o Brasil não tem um 11 definido para a Copa do Mundo inteira. Ele vai ser muito pontual, vai mudar o estilo de jogo, algumas peças de acordo com a necessidade de cada partida. Mas eu estou com a convocação aberta para não esquecer de ninguém. Acho que no gol o Alisson é titular indiscutível, um dos melhores goleiros do mundo, sem dúvida. Danilo vai jogar na lateral direita, o Daniel Alves pode entrar em uma partida ou outra, mas a titularidade é dele. A zaga praticamente certa também, Marquinhos e Thiago Silva. E acho que na lateral esquerda vai o Alexandre, da Juventus. Mas pode ser o Alex Telles, é uma posição em disputa. Particularmente eu prefiro o Alexandre, mas não sei quem ele vai colocar. A zaga eu já falei, perdão. Casemiro, titular indiscutível também no meio de campo. Acho que o Paquetá vai jogar pela questão que o Aloysio falou do meio. E essa terceira posição do meio é uma posição muito em disputa que vai variar. Você tem o Everton Ribeiro para uma partida, você tem o Neymar que pode jogar recuado no meio de campo. Fez isso, inclusive, muitas vezes nas eliminatórias. Você tem o Fred, que é um jogador de confiança do Tite. Pode ser que ele escale. Essa é a posição que
para mim é a que mais vai variar. Gosto muito do Bruno Guimarães, mas deve começar no banco, não vai entrar na Copa titular, pode ser que cresça. E a gente vai para o ataque. Neymar vai variar, meio ataque, mas é titular absoluto, não tenho o que falar. Acho, pelos últimos jogos das eliminatórias, que ele vai escalar o Richarlison lá na frente, o Pedro deve começar no banco. O Richarlison terminou as eliminatórias muito bem. E é essa terceira posição de ataque que vai variar de acordo com a formação que ele escolheu. Um 4-4-2, um 4-3-3, não sei. Muito aberto. Ele gosta do Gabriel Jesus. Eu não gosto, não fez uma boa Copa 2018, mas ele gosta. Acho que a princípio seria o Gabriel Jesus, mas o Rodrigo pode jogar ali, tem crescido. O Vinícius Júnior hoje é banco, infelizmente, mas é o melhor jogador brasileiro na atividade. Acho que a partir do momento em que entrar vai virar titular, a tendência é essa, mas acho que ele começa a Copa no banco. Eu pensaria com ele como titular. Mas basicamente é isso. Tem ali uns 7 ou 8 definidos e 2, 3 vagas em disputa no máximo. É, né? O Vini Júnior não entrar jogando logo para, sei lá. É, pela preparação ele é reserva do Tite, mas sim, tende sim. a entrar e virar titular. É, pode ser um, sei lá, pode ser um erro aí do Tite se ele não começa a jogar. É o cara que está na melhor fase, né? Sim, é o melhor jogador do momento. Tanto que na France Football, na bola de ouro, ele foi o melhor posicionado. Ó, então, Aloysio, pra gente fechar esse bloco, sobre esses comentários no Face, fique à vontade. Pode falar também, claro, evidente. E sobre a seleção do Tite e a sua seleção, você deixaria, por exemplo, um Vini Júnior no banco? Eu acho o seguinte, os maiores craques que esse Scret, com todos os reservas têm, nenhum deles é de posição do meio para frente. Os dois craques desse time são o Alisson e o Thiago Silva. Discutíveis. Estou falando para brigar por vaga em qualquer seleção brasileira de qualquer tempo. Alisson barraria Félix, por exemplo, e Thiago Silva teria a vaga naquela seleção de 70. 58 e 62 também. É para brigar. São os dois craques. Um zagueiro e um goleiro. Isso para mim está posto. Os grandes craques do Brasil são Alisson e Thiago Silva. Do meio para frente, é indiscutível, na minha modesta visão, que Vini Júnior, seleção, a frase de Tele Santana, o maior técnico de futebol brasileiro que eu já vi, talvez de futebol mundial. Seleção é o momento. Não há hoje ninguém jogando mais bola do meio para frente do que Vini Júnior. Quem falar, isso não é subjetivo, isso é objetivo. É só pegar os cálculos, os números. E digo, eu sei que não vai acontecer. Sei que não vai acontecer. A não ser numa situação eventual de jogo e que isso exploda com uma atuação com muitos gols. Se eu sou técnico e não sou, pela grande fase de Vini Júnior e por ele jogar com pivôzão, que é o Benzema, meu ataque era Vini Júnior e Pedro. Se eu sou técnico, não vejo essa possibilidade, salvo uma exceção, uma situação específica de jogo e que se consolide numa atuação de galo com 2, 3 gols, entendeu? E aí passa a ser. Mas se eu sou, e não é porque eu sou Flamengo não, tá? É porque Vini Júnior e Benzema são hoje a maior dupla de ataque do mundo. E por posição, Pedro faz aquele pivô, não digo que faz com a mesma qualidade de Benzema, mas é muito próximo em característica. Seria o meu ataque. Perfeito. Fiquei triste ontem com o corte do Mané. Você que gosta dele também, quem é que não gosta do Mané, né? Sadio Mané, da seleção senegalesa. Ele parece que teve uma lesão no jogo final de semana, não foi, ô Matheus? Me ajuda aí. Mas ele vai ter que passar por uma cirurgia e a comissão ontem da seleção senegalesa informou o corte dele no final da tarde, lá por volta das 17 horas. Na verdade, ele já tinha uma lesão, ele foi convocado, esperava-se contar com ele durante a Copa, mas não. A comissão médica a princípio falou que não vai ter como, preferiram cortar para levar um outro atleta.
Eu acho que vai fazer muita falta também, campeão mundial, Kanté. Muita falta. Acho que Kanté teve a seleção campeão mundial de 2018, como Mauro Silva teve para a seleção brasileira campeão mundial 94. Joga para o time. Dá equilíbrio ao meio de campo. Acho que Kanté vai fazer, embora reforçado por Benzema, que não atuou na última Copa, vai fazer uma falta danada Kanté à França. É aquele jogador, é o Casimiro. Aquele jogador que fica no meio de campo, né? Muita falta. Agora, é o jogador que não aparece tanto para a torcida, né? Para quem conhece um pouquinho de futebol, olha o Kanté, o Mauro Silva, o Casimiro. Pô, carregador de piano. É o alicerce, o resto se arruma, né? É o bruto, né? O resto é o acabamento. É o que você falou, é o alicerce. Bom, e tem outros jogadores, infelizmente, que foram cortados também. Eu estava vendo aqui uma lista, até o Carlos Alberto mandou para mim aqui. Vários jogadores, infelizmente, cortados aí e também vão deixar talvez menos brilhante aí essa Copa do Mundo. Né? Bom, são 7h59, pediu aos senhores licença. Rápida... Mas, rapidinho, pois não? Um comentário aqui, o Ricardo Antônio comentou e é verdade. O Caio Ribeiro deu como informação que Mano Menezes vai ser o próximo técnico da seleção brasileira, mas a apurar. Mas foi divulgado como informação. Eu vi alguma coisa disso também. O Caio Ribeiro, né? Ah. Que o Mano Menezes. Isso. Eu ouvi, mas eu li, mas como eu sinto meio que desligado e descansando também, lá depois eu vejo isso aí, porque pode ser fake, essa coisa. Ah. Eu não estava nem sabendo de onde eu estava lendo aquele negócio, então parei. Mas sim, vamos lá, vamos ao intervalo então, rápido, são 8h em Campos, avançamos bastante aqui, você continue participando, interagindo aí com a gente, e a gente volta dentro de instantes, aqui com esse painel esportivo Copa do Mundo FIFA 2022 no Catar. Oferecimento de Proteus Serviços de Saúde e Medicina Ocupacional, qualidade certificada ISO 9001. 2015, Unimed Campos, cuidar de você, esse é o plano. Laboratórios Plínio Bacelar e Plínio Bacelar Vacina, uma clínica moderna, especializada em vacinação, e Green Energia Solar.